registrando esse momento maravilhoso. Vamos lá, Brasil! Momento histórico, nosso primeiro jogo de Copa. Eu, nosso amor e o Davi. Mostra o Davi, mano. Davizão tá aí. Estádio Nacional de Brasília, 23 de junho de 2014. Mais um sonho realizado. O Hulk vai comigo. Lado de cá, mano. Olha, mãe! Marquinhos! 4-2-6, 4-2-7, né? Isso, isso. É que coisa, liga! Obrigado. Vamos lá, Brasil!